pessoal, tudo bem com vocês? Pessoal, hoje eu vou fazer um macarrão no micro-ondas que é super rapidinho, fácil, para aquela hora que você está assim, ó, com muita fome e sem tempo de ficar na cozinha, tá? E esse macarrão também é ótimo para sexta-feira santa. Isso mesmo, pessoal. Então, eu vou mostrar para vocês como é que eu faço. Eu tenho aqui, ó, esse macarrão gravatinha. Eu vou colocar mais ou menos meio saco aqui, ó, desse macarrão. Vou colocar mais um pouquinho. Aí. Ó, mais ou menos meio saco, tá, pessoal? E aí, agora, com o macarrão assim, ó, colocadinho, eu venho com a água em temperatura ambiente e vou cobrir esse macarrão, tá? Pronto, ó. É até cobrir mesmo, ok? Agora, pessoal, eu venho também... Opa, deixa eu só pegar aqui. E agora, pessoal, com a água colocada, eu venho com um pouquinho de azeite e dou assim, ó, uma jogadinha do azeite, tá? Agora, eu vou tampar aqui, né, essa minha vasilha e vou levar no micro-ondas por 10 minutos, na potência alta. Bom, pessoal, enquanto o macarrão está lá no micro-ondas, a gente vai começar, então, a preparar aqui o molho do macarrão, tá? A gente vai colocar aqui, ó, um pouquinho de azeite. E vou colocar aqui também, pessoal, ó, aquele alho fritinho de micro-ondas que a gente fez. Se você não viu, eu vou deixar linkado aqui em cima o vídeo que está falando sobre esse tempero aqui, tá? Que é o alho e a cebola que eu faço pra gente poder utilizar, então, quando vai fazer alguma comida no micro-ondas, ok? Então, eu vou colocar esses temperinhos aqui, que já estão fritos. Vou colocar aqui também o atum, a ervilha e o molho de tomate, tudo junto e misturado aqui. Bora lá? Pronto, pessoal, eu já misturei tudo aqui, os temperos, o atum e também a ervilha. E agora eu vou vir com molho de tomate e vou colocar ele aqui todinho. Pronto, o molho de tomate colocadinho. Agora a gente vai vir com um pouquinho de sal. É muito fácil fazer esse macarrão, viu, pessoal? Prontinho, pessoal. Agora é só esperar o macarrão cozinhar lá no micro-ondas e aí eu já vou voltar aqui com vocês para falar quanto de tempo que a gente vai deixar então esse molho lá no nosso micro-ondas. Eu acabei de tirar o macarrão lá do micro-ondas e ele tá assim. Eu vou deixar ele fechadinho, totalmente assim. E agora eu vou levar o nosso molho lá no micro-ondas por 10 minutinhos também, tá? Então, bora lá! Pronto, pessoal, eu já escorri o macarrão enquanto dava o tempo lá do molho no micro-ondas. E o nosso molhinho ficou assim, ó, já tá prontinho. E agora, pessoal, eu vou colocar esse molho aqui no macarrão e já volto com vocês. Já coloquei o molho, já dei uma mexidinha. Eu utilizei esse macarrão gravatinha. Ele parece um lacinho, uma gravata, né? Mas você pode utilizar o macarrão da sua preferência, tá? E é o mesmo esquema, independente da qualidade, do jeitinho, do desenho do macarrão, ok? 10 minutos com a água cobrindo o macarrão.
um pouquinho de azeite e fechou, tá? Tampa, leva no micro-ondas, 10 minutinhos, o macarrão já vai estar cozido. E agora, a gente vem com um queijinho ralado assim, ó, por cima desse macarrão. Só para deixar mais ruim, né, gente? Bom, pessoal, eu espero que vocês tenham gostado dessa minha receitinha de macarrão com atum para sexta-feira santa aí, gente, ó, é uma pedida maravilhosa, fica muito gostoso, bem rapidinho de fazer, não dá trabalho nenhum. E a gente utilizou o temperinho lá que a gente já aprendeu, vou deixar linkado aqui em cima, temperinho para micro-ondas, ok? Bom, pessoal, eu espero que vocês tenham gostado dessa minha receitinha. Se você gostou, não deixa de dar o seu joinha. Se você não é inscrito, se inscreva. E se você ainda não clicou nesse sininho, clica nele para você ser avisado de todos os vídeos que eu postar aqui no canal. Um grande beijo no coração de todos vocês e até mais. Tchau!